Começamos bem. Bora. Aqui para acelerar, porque aqui eu quase fiquei, quase que à toa. Modo trail ativo, uma escaladinha de pedras básica. Parece que aumentou, tá sempre assim, né? Mas parece que aumentou, né? Tá escorregando, né? Punk a trilha, hein? Nossa, ó, tá esquentando, né, mano? Olha! Ah, não! Eu entendi escorregando. Não, não tá esquentando, não, porque aquela hora pegou água no radiador, aí fica assim mesmo. Olha que bacana! É normal. Já já para. Só água secar. Bora no barrinho, aqui esse barrinho não costuma atolar, mas hoje tá tudo diferente. Ah não, foi de boa. Completamente diferente do que a gente está acostumado. Tá parecendo a mesma trilha, né? Não. Parece outro lugar. Parece. Fecha a viseira, tá? Como você usa
na lente, senão complica, né? De boa, né? Aqui é punch, né? É, vamos. Como é que eu vou editar depois? Tem como tirar da câmera lenta? Não tem como desativar. Na OS mudar. Olha que bora! Agora é a nossa vez. Aquele buraco ali é novo, hein? Embora! Joga pra cá, vai. Um pouquinho pra lá. Opa. Um pouquinho pra lá.